Irmãos, confesso que quando eu cheguei neste lugar, que eu passei por aquela porta, a presença do Senhor já estava forte neste lugar. Porque nós estamos num lugar onde o Espírito está pairando sobre nós. Glória a Deus, louvado seja Deus. Cheguei ainda vendo o Fernando, a Fernanda louvando ao Senhor, glória a Deus. Pastor Leoberto, que privilégio, glória a Deus, e uma alegria de estarmos aqui, irmãos. O Senhor tem feito grandes coisas na minha vida, irmãos. Eu sou um milagre do Senhor Jesus. Eu tenho um prazer de falar de Jesus. Eu amo esse Jesus. E só quem sente a presença do Senhor verdadeiramente sabe o que é adorar o Senhor. Eu confesso, irmãos, que eu não sei falar de Jesus sem chorar. Porque muito tempo atrás, eu vou falar, irmão, o pastor Adércio deu a liberdade para mim e falou: vai lá, se você tiver algo no seu coração para falar, então você fala. E ainda vi essa irmã vindo aqui cheia da presença de Deus aqui. Eu já conhecia ela também, ela já foi na igreja lá. Então, irmãos, Deus está falando nesta noite conosco. A palavra do Senhor em Jeremias 29:13 diz assim: que nós o amamos porque Ele nos amou primeiro. O sacrifício de Jesus lá na cruz foi porque Ele sabia que nós estaríamos aqui no dia de hoje. Aleluia. O amor de Jesus é incomparável. Ninguém faz o que o Senhor Jesus faz. Eu te decepciono, você me decepciona, mas o Senhor não. O Senhor, Ele nos dá o prazer, irmãos. Ele nos traz alegria aos nossos corações. E esse momento que nós estamos aqui é um momento de adorar. Confesso, irmãos, que enquanto o louvor estava aqui, eu estava ali atrás. Irmãos, eu não quero saber quem está do meu lado direito ou do lado esquerdo, quem está na minha frente, quem está atrás de mim. Eu sei que eu vim adorar o meu Senhor Jesus. Eu vim adorar o Senhor porque Ele tem me tirado de uma situação, irmãos, que só eu sei de onde Ele me tirou. O Fernando e a Fernanda, eles eram desse ministério um tempo atrás. Bastante tempo, né, irmão? Eu estou lá há 20 anos. E passou um certo vento nesse lugar. E todos deram as costas. E eu também queria dar as costas, porque eu falei: eu não consigo, eu não posso. Eu não vou conseguir. Mas Deus falou no meu ouvido: eu te chamei para minha obra. E eu não chamei os capacitados. Eu vou te capacitar. No primeiro instante, irmãos, eu falei: não, não é Deus que está falando, não, porque eu acho que eu nunca vou ser capaz. Mas aí confirmou a palavra de novo. Eu cheguei em casa, eu e minha esposa, eu falei: amor, não dá, nós estamos aqui na igreja, só eu, você, minha família, eu vou fechar as portas. Quando eu pensei em fechar, nós fizemos o culto. Quando terminou o culto, eu falei assim: é agora que eu vou dar o aviso para os irmãos que a igreja vai fechar por tempo indeterminado. E quando eu ia abrir a boca, o Espírito Santo de Deus falou: eu falei para você o quê? Nossa. Eu olhei para minha esposa e falei. Quando eu olhei para ela, ela já olhou para mim, sorriu e entendeu também, porque Deus falou comigo ao mesmo tempo, falou com ela. E eu, de teimoso, fomos para casa. Aí ficamos lá conversando, falei: mas será que foi Deus? Será que foi Deus? E continuei falando com ela, conversando, a gente orando. Aí fomos para a igreja de novo. Quando chegou lá, falei: não, vamos fechar, amor, vamos fechar, porque não tem como. Aí fizemos o culto novamente. Quando fui terminar e falar, falei: Deus, o que eu falei com você? Aí a voz foi muito forte, irmãos. Aí eu comecei a chorar e falei: Senhor, me perdoa. Então o Senhor vai me capacitar. E nós tínhamos somente eu e a minha família ali dentro da igreja. E o Senhor começou a mandar
pessoas. Começou a mandar pastores, começou a mandar pessoas dispostas a fazer a obra, porque a nossa oração é falar: Senhor, eu não quero que o Senhor traga pessoas para a sua casa somente para fazer número. Eu quero que o Senhor traga pessoas para te adorar. Eu quero que o Senhor traga pessoas para nos ajudar a fazer a obra do Senhor, Pai, porque sozinho eu não consigo. E Deus foi trabalhando na nossa vida, irmão, e hoje o Senhor levantou um grupo de jovens, né? Trouxe a nossa irmã Elizabeth, que já tinha esse ministério onde ela estava. E hoje nós temos um ministério de dança. Eles estão ainda aprimorando, irmãos, eles estão aprimorando ainda, mas eles estão fazendo isso com prazer, com excelência, fazendo. Eu falei para eles que nós não estamos aqui para apresentar, nós estamos aqui para adorar. O que eles vão fazer aqui nesta noite? Eles vão adorar o Senhor, porque nós não estamos em show, irmãos, nós não estamos num show lá fora, onde as pessoas aplaudem, né? Sente aquela emoção e na hora que vai embora é aquele vazio. Não, aqui a presença do Senhor, ela se manifesta, e essa presença, ela nos mantém de pé. Aleluia, porque Jesus é bom. Amém? Então eu quero louvar a Deus pela vida de todos vocês. Sou Igreja de Deus.